Oi, amores, como que vocês estão? Eu espero que muito bem, na santa paz do Senhor. Meninas, esse vídeo vai ser narrado porque o pedreiro ao lado, né? O João tava trabalhando na obra da minha tia e tava fazendo bastante barulho. Depois vocês vão ver que vai ter um fio na minha janela e aquele fio é da Maquita, né? Das coisas que ele estava cortando, madeira e tudo mais. Tô mostrando a casa antes da organização, né? Que eu vou fazer da rotina do dia, né? Que eu vou compartilhar com vocês. E aproveitar esse momento, já que eu vou narrar pra gente conversar um pouquinho como eu me sinto aqui em relação às coisas, sabe? Bom, então minha casa tá sem o fio na janela, é como eu falei, o fio que o João estava usando. Aí eu finalizei o meu cabelo para poder começar o dia, né? Ajeitar as coisas. Tava fazendo a lista de compras também, que é essa folhinha. Ajeitando tudo. E os cabelos que caíram bastante quando eu finalizei. Meninas, então, como eu me sinto em relação a algumas coisas aqui no YouTube, é que eu acho que eu não sou boa, sabe? É, pra estar aqui com vocês, eu faço tudo com imenso carinho, sabe? Não adianta. Por mais que eu me esforce, assim, não dá resultado. E assim, eu sou imensamente grata a vocês que estão comigo, sabe? São amigas especiais, muito carinhosas, mas parece que eu não faço, tipo, o suficiente pra cativar mais pessoas de estarem aqui, sabe? É bem complicado essa vida de youtuber e eu não sei, eu não entendo em relação a isso. Mas, enfim, compartilho todo o meu dia com vocês, a rotina. E eu confesso que eu acho que eu não sei mais fazer isso daqui. Se é que um dia eu soube fazer, não sei se eu ainda sei, sabe? Mas, enfim, a minha rotina é simples, não tem nada de tão grandioso. E também eu não invento, não quero inventar moda, sabe? Pra poder estar fazendo as coisas saírem do eixo. Mas, enfim, como eu falo, é a minha realidade, né? O meu dia a dia real, sabe? Mas eu peço direcionamento do Senhor, né? Pra que as coisas deem certo, porque eu gosto de estar aqui com vocês, eu me sinto muito bem, sabe? De compartilhar os cuidados da minha casa e do meu lar com vocês. E, enfim, é só pra contar, assim, um pouquinho como eu me sinto também. Como eu falei, eu não me sinto boa. Não, a plataforma não ajuda muitas vezes, né, com a entrega dos vídeos. E eu não quero ficar inventando moda. Meninas, essa cortina minha mãe me deu, né, pra aqui, como eu falei, eu quero comprar varão para os quartos, né? E ela deu essa cortina pra nós. Achei muito fofa, eu gosto de cores neutras da casa mais clarinha. Enfim, então vamos organizar as coisas, né? Chega de falar. E porque o sentimento que eu quero que transborde aqui nesse canal é o sentimento de gratidão. Tanto pela vida de vocês, como tudo que o Senhor faz por nós. Porque, como eu sempre falo, não é fácil. A rotina, o dia a dia não é fácil. Mas eu sempre levo, assim, a minha gratidão ao Senhor por tudo que Ele já fez. Como que é a minha casa, esse lar que eu tanto amo, que o Senhor nos deu e nos concedeu a sua graça de ter essa casinha, né? Porque só quem nos conhece no íntimo, sabe que foi um milagre do Senhor a construção dessa casa. Ele abençoou em cada detalhe, sabe? Ele colocou verdadeiramente as suas mãos nessa casa pra gente poder fazer ela, né? E agora é esperar os próximos passos que o Senhor abençoar, né? Pra poder terminar a construção, que tem bastante ainda coisa pra fazer. Meninas, tem uma meia ali embaixo da pia, ó. Que eu esqueci, ficou ali. Mas depois vocês vão ver que ela vai sumir, que eu vou ver e vou tirar. Fui fazer a lavagem do banheiro. Gente, essa rotina toda que eu fiz era tudo na parte da manhã. Eu tava correndo pra dar conta de tudo antes de fazer as compras do mês, sabe? Então eu corri pra poder organizar as coisas, né? Eu tirei roupa do varal também, fiz muitas coisas. E falei, vou lavar esse banheiro antes de eu sair. Enfim, pra poder dar conta. E quando eu voltasse de ter feito as compras, tá tudo limpinho e organizado, sabe? Porque já é cansativo. E eu não ia ter esse pique todo quando eu voltasse do mercado. Então eu corri, limpei tudo, né? E tinha que levar a minha filha na escola ainda, a Isabela na escola. Então, tinha que ainda organizar ela. De manhã, eu dei banho nela, lavei os cachinhos dela. E também tomei banho junto com ela, por isso que meu cabelo já tá ali. Daí, eu finalizei ele depois. Mas já tinha dado banho nela, finalizei os cachinhos dela também. Na hora da limpeza da sala, que, como eu falei, eu corri pra dar conta da casa toda antes da gente sair. E fazer o almoço. Depois, eu fiz o almoço correndo, gente, também. Vocês vão ver. Pra poder, né? Ah, ela almoçar e tudo mais. Então, o banheiro ficou pronto, gente. Meu banheiro, tem que colocar o box ali ainda mais. O Senhor abençoa, né? Em nome de Jesus aí, se Deus quiser.
Mas tá tudo limpinho agora, cheirosinho, que é o que importa. E daí, como eu falei pra vocês, depois eu corri e fiz o almoço pra poder levar a nossa amada na escola, né? E mais um cômodo aí finalizado. Então, meninas, agora eu fui varrer essa casa rapidão. A intenção era passar pano, mas tava tão quente, que como esses dias estão muito abafados, eu tô deixando pra poder passar pano na casa à noite, sabe? Que tá mais fresquinho da gente trabalhar, né? Não fica aquela coisa ofegante que tá durante o dia. Então, eu só passei uma vassoura mesmo pra depois de noite tá, né, varridinho e tudo mais, pra eu poder depois só chegar e passar pano, né? Varri, então, meu quarto ali. E daí eu já vou varrendo e botando pra fora a sujeira, sabe? E depois já me ajuda. Eu varri o quarto da Isabela também, daí fui pra sala. Bati um pouquinho os tapetes. A casa não tava muito suja, não. Ele é bem mais aquela varridinha do dia a dia mesmo, pra poder manter limpinho. Organizei as almofadas, que é bonita, né? E a gente fica deitado, então, acaba que amassa um pouquinho. Então, a sala, eu tô varrendo pra fora, que fica mais perto, né? E eu, depois que eu varri a casa toda, gente, aí eu fui varrer a área lá fora. Só não mostrei, porque como o fio tava passando pra área, daí o João tava ali, né? O pedreiro. E por isso que eu não mostrei a vocês. Mas enfim, então eu varri ele pra fora, joguei pra fora o pozinho que tava ali no chão, que não era muita coisa. E depois, quando eu finalizei a casa toda, que eu fui e limpei a nossa área, né? Aí depois sim, depois que eu terminei de organizar e colocar tudo certinho nos lugares, preciso muito comprar, meninas, pratinho pra poder colocar embaixo dos vasos aqui em casa, que quando a gente molha, acaba que, tipo, a água passa um pouquinho pro chão, sabe? Mas eu preciso tirar a medida pra eu poder ir na loja e comprar bem certinho. Mas enfim, então agora eu vou passar uma vassoura aqui nessa cozinha, a parte que mais suja é essa parte da mesa mesmo, ainda mais a gente com criança, sabe? Aí cai farelo de pão, cai arroz quando a gente come, né? Então, o lugar assim que mais tem sujeirinha assim, né? Que cai. Mas, enfim. Então, uma vassourinha bem rápida. Varri toda a cozinha, essa parte ali também onde eu faço as coisas, né? O almoço, nosso alimento. E daí fui secar essa louça que tava lavada já, né? Tinha lavado durante a noite. E essa, a louça que tava ali na pia era só do café da manhã. Então, fui guardar. E como eu falo pra vocês, a natureza ajudou a secar toda essa louça. Então, eu tava com o pano ali, mas era mais se escorresse alguma coisa. Mas ela tava toda seca, assim, praticamente. Minha bonita me convencendo das coisas ali. Enfim, né? Então, tudo certinho. Eu fui atrás de um porta-detergente novo, sabe? Pra pôr a esponja e tudo mais, mas eu ainda não achei um que me agradasse, então eu ainda tô com aquele mesmo conjuntinho preto ali, foi o que minha mãe me deu. Fui fazer um lanchinho pra Isabela, né, mamão, e no meio da manhã ela sempre come alguma fruta, ou é maçã, ou é manga, então hoje foi mamão, né, então ela tomou café da manhã, no meio da manhã come alguma fruta, e daí depois é o almoço, né, então aí eu cortei ali, e eu não coloco assim açúcar nem nada, tá, é fruta assim pura mesmo. Ela gosta bastante. Aí dei uma mãozinha dela, rapidinho, lanchinho. E fui cuidar da pia, né? Como eu falei, não era muita louça. Era só a louça mesmo do café da manhã. A leiteirinha que a gente ferve leite pra tomar, que a gente gosta. E o do café mesmo, tá? Então fui deixar a pia limpinha, organizada. Pra aí sim eu poder ajeitar o nosso almoço, né? Bem rapidinho. Pra quando eu terminar o almoço, já tá tudo no lugar. Daí depois eu só lavo meu prato dela, né? E depois o do esposo também, né? Pia já limpinha e agora eu vou poder começar o meu almoço, né? Vou fazer uma salada para nós de tomate, né? Aqueles tomatinhos. Eu vou deixar de molho no vinagre antes de eu começar o almoço, que aí já fica ali uns 10 minutinhos, 15. Eu já tava nesse momento bem já em cima da hora,
para poder daqui a pouco já sair, né, se organizar e tudo mais. Fiz o almoço, organizei bolsa, lancheira e agora é só sair. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Receba essa palavra no seu coração, tá bom? Perdão ter aberto o coração. Não se esqueça de se inscrever, deixar seu like e ativar as notificações. Deus abençoe em nome de Jesus. A você e a sua casa. Amém?